pessoas, começando segunda-feira e mais um vlog pra vocês. Eu tô aqui toda descabelada, com o cabelo imundo, que eu preciso lavar. Mas não é sobre isso que eu quero falar com vocês. Este vlog, ele está muito bacana. Quer dizer, eu espero, né? Tô aqui falando do passado. Eu acho que a gente vai fazer o quê neste vlog? Testar o bolo de casamento do meu irmão. Porque meu irmão, caso vocês não saibam, vai casar. Né, o Hugo, vocês já devem ter visto ele já faz live aqui no canal com a Jujuquim, que é a minha mídias sociais e também minha cunhada. Então eles vão casar e eu falei que eu ia fazer um bolo de casamento. Eu já fiz um bolo de casamento? Não, eu nunca fiz um bolo de casamento, mas tentaremos. Vou confessar que vi muito tutorial de como montar um bolo de casamento, que vai ser dois andares. Eu já fiz bolos altos antes, mas nunca fiz um bolo de casamento. Então, vamos ver se vai dar certo. Acredito que sim. E aí, eu vou mostrar para vocês aqui mais ou menos um pouco do passo a passo. Não vai ser uma receita, tá? Uma gravação de uma receita. Mas eu vou tentar mostrar para vocês o que que eu tô fazendo. Por que que não vai ser uma receita? Porque geralmente quando eu posto doce aqui, bolo, essas coisas, flopa, gente. E aí eu não vou passar 4 dias gravando um vídeo pra, né, flopar. Então, vou mostrar pra vocês aqui no vlog. Vou começar primeiro tomando meu cafezinho da manhã e levando meu cachorrinho pra passear, que é o que importa. Deixa eu mostrar meu café da manhã pra vocês. Eu tenho aqui um pãozinho com ovo, eu faço aquele buraquinho no meio e frito o ovinho dentro, sabe? Eu gosto de comer assim pra diversificar de vez em quando. Uma maçãzinha e um café descafeinado. Esse vai ser meu café da manhã pra aguentar o dia hoje até a hora do almoço. Então, vamos lá. Comecei a fazer aqui meu teste de bolo. Eu vou fazer primeiro o bolo de cima, que é um bolinho, na verdade, né? Que vai ser o topo. E ele vai ser de brownie. Não sei se isso vai dar certo. Eu não vou mostrar pra vocês aqui a receita de brownie, porque eu já ensinei aqui no canal, é a mesma receita, tá? Vou só mostrar como minha massa tá bonita. Só pra me exibir, né? Gente, sério. Isso aqui, ó. Essa massa pegajosa mesmo. É massa de brownie de verdade, ó. Já tá bem tarde da hora que eu comecei a gravar. E eu não fiquei filmando pra vocês, conversando com vocês, porque eu tava em reunião, lembra que eu falei que era um pouco difícil? Pois é. Mas eu já fiz uma massa do bolo e eu gravei o processo pra vocês. Então, pega o processo sem narração, tá, gente? Porque não deu tempo, não deu como gravar a narração, porque eu tava em reunião. Então, só com lettering aí pra vocês. Olha aí. Só como que ficou esse Red Velvet, ó. Bem macio. E eu fiz ele com óleo, como vocês viram aí, porque é um bolo que vai ficar na geladeira até perto da hora de servir. Então, se eu fizesse com manteiga, ia ficar aquele bolo duro, sabe? O óleo deixa ele mais fofinho, igual vocês estão vendo aqui. Então, vou terminar de assar meu bolinho, deixar ele esfriar. Então, até amanhã. Terça-feira à noite. Vou começar a fazer aqui o meu recheio e também minha cobertura. Vou mostrar para vocês o que eu tô fazendo. Vou fazer um brigadeiro de cream cheese e não um recheio de cream cheese clássico do Red Velvet, porque ele é à base de manteiga. E como esse bolo vai ficar exposto e ele tem muitas camadas, pode ser que dê ruim, acabe derretendo. Então vou tentar fazer um recheio um pouco mais encorpado para funcionar para esse bolo. Vamos ver se vai dar certo. Então vou colocar aqui na panela o leite condensado. Eu vou fazer duas receitas, porque eu quero bastante recheio no bolo. Lá duas caixinhas de creme de leite também. Aí a gente vai cozinhar em fogo baixo até ficar em ponto de brigadeiro. Não pode parar de mexer, tanto nas laterais quanto aqui no meio, para não grudar no fundo da panela. Olha aí, ó, já tá no ponto. É aquele ponto que ele cai assim, sabe, em pedaço da colher. Ponto de brigadeiro mesmo. Olha só, coloquei o cream cheese e também dei uma pitadinha de sal. E agora eu vou cozinhar de novo até atingir o mesmo ponto lá de brigadeiro. Aí tá pronto, é tipo um brigadeiro mesmo, um brigadeiro de cream cheese. Agora eu vou colocar aquele plástico filme e deixar gelar até amanhã. Torcer pra isso dar certo. Mas eu acho que vai dar. Eu tenho aqui um pedacinho frio.
E olha, tá bem firminho. Acho que vai funcionar. Ai, gente, vamos lá. Quarta-feira. Hoje eu vou montar o bolo. E eu vou começar cedo. Cedo assim, né? 10 horas da manhã. Mas é cedo, porque os outros dias eu tenho começado no fim do dia mesmo. E hoje ainda eu tenho que gravar vídeo. Então, hoje vai ser corrido. Eu vou tentar filmar um pouco desse processo pra vocês, de montagem e tal. Mas não garanto muito, hein? Porque às vezes eu esqueço que eu tô ali, né, ocupada fazendo as coisas, eu esqueço de botar pra gravar. Mas vamos torcer pra eu conseguir dessa vez. Ei! Vou começar então arrumando esse bolo, tirando a barriguinha e dividindo ele no meio. Eu acho que eu vou fazer camadas mais finas com um recheio mais fino no meio do que um recheião, sabe? Acho que vai ser a estratégia. Inclusive, tá aqui o recheio, ó. Eu tô achando que é pouco recheio pra esse bolo. Não sei. Vamos torcer pra que não. Mas vamos ver aí na montagem quanto de recheio a gente consegue colocar nesse meio desse bolo. Mas eu também não queria fazer um recheio muito alto, porque eu tenho medo dele despencar, sabe? Então é isso, vamos lá. Olha só, eu marquei aqui com um palitinho, tentando deixar todos na mesma altura, para eu poder achar o meio. E aí o truque de vó, né, gente? O fio dental. Não tem jeito melhor de cortar bolo que seja esse. Então, vamos de fio dental. Aconteceu, galera. Vou ter que fazer mais recheio. Aquele recheio deu só para duas partes de, né, recheio de camada, assim. Então, bolo, recheio. E aí eu preciso de mais duas partes de recheio. Então, vou fazer mais recheio, pedi lá, o motoboy foi comprar pra mim, chegou as coisas aqui, então vou fazer mais recheio, deixar gelando, enquanto isso talvez eu trabalhe na parte de cima, que já tá pronta, que é aquela parte do brownie. Ai, gente, sabia que ia precisar de mais recheio, eu devia ter acreditado em mim, mas é isso, então vamos fazer mais recheio. Vamos confeitar este bolo. A cobertura, ela, tipo, não é 100%, sabe? É pra ser uma cobertura rústica. Então vai aparecer um pouquinho do bolo. Não é pra ficar totalmente lisinho. Que me ajuda muito, porque eu não sou confeiteira, né? Ou talvez eu seja, é um dom adormecido. Brasil, consegui fazer o bolo. Amanhã, quando tiver de dia, eu mostro melhor, porque agora já tá à noite e eu ainda tenho que gravar um vídeo. Mas deu certo e vamos torcer pra isso não despencar. Ai, eu tô muito orgulhosa de mim. Então, é isso. Fico por aqui por hoje. Amanhã eu mostro pra vocês como ele ficou de verdade, tá bom? E esse, galera, é o bolinho pronto, bolinho teste, né? Porque a gente já estragou ele aqui fazendo uns testes e tal, mas ficou assim. E esses são os noivos que vão testar este bolo. E aí aqui em cima, ó, a gente vai colocar as fotinhos deles de noivo, né? Aqui tá a minha do Feco pra ilustrar. Vamos. Esse aí é o brownie com ganache, tá? Nossa, gente. Nossa, ficou perfeito. Nossa. Ai, gente! Nossa, tá muito, muito bom, muito bom. Feio. De cream cheese? E aí, estão aprovados? Fazem assim. Gente, início de um sonho, deu tudo errado. O bolo caiu, despencou. A gente tá meia-noite e 52. Tô aqui em casa da minha mãe. E a gente vai ficar com minha mãe. Cadê minha mãe? Meu sobrinho. E a gente vai fazer outro bolo. Porque o bolo tá ali, ó. Caiu. E agora a gente vai começar a fazer tudo de novo. E esse casamento é pra amanhã. Força, vai dar tudo certo. Bom dia, galera. Bom, já faz alguns dias do casamento. Eu estou aqui numa chácara, apesar de ter barulho de carro, é porque tem uma rodovia aqui atrás de mim. Mas estou numa chácara, passando alguns dias de férias, até pra poder desestressar depois de tudo que aconteceu nesse casamento. Por conta do eclipse, né, gente? Vamos combinar que o eclipse não estava favorecendo os signos de aquário e eu sou aquariana. Mas é tudo certo. É o seguinte, eu fiz o bolo, testei, como vocês viram.
Ficou perfeito, maravilhoso. Quando eu fui fazer o bolo definitivo, segui tudo igualzinho que eu tava fazendo. Todas as medidas, tudo pesado, sabe? Pra não ter problema. E aí, na sexta-feira à noite, antes do casamento, eu falei, vou decorar, terminar de decorar esse bolo, deixar ele montadinho na geladeira. E aí, vamos ver no que vai dar. Comecei a montar o bolo, tava tudo perfeito, gente, indo perfeitamente bem. Coloquei todo o banquinho, coloquei tudo lá certinho pra montar o bolo do jeito que eu tinha feito no teste. E começou a ter rachaduras. Esse bolo começou a rachar. Eu entrei em desespero, esse bolo começou a rachar cada vez mais, até que ele cedeu por inteiro. Ele não aguentou o peso, ele estava rachado já no meio do transporte, e mesmo assim, eu tentei fazer com que ele funcionasse, mas ele não funcionou e desmoronou. No final, eu resolvi, depois de sentar e chorar muito, eu resolvi fazer outro bolo na madrugada. E a gente correu, foi comprar os ingredientes. De madrugada, em Bertioga não tem nada, não tem mercado 24 horas, então a gente comprou num posto, saiu pegando em casa de todo mundo, emprestado, ingrediente. Eis que a gente conseguiu fazer um bolo de chocolate com ganache, e é o bolo que vocês estão vendo aí, que foi o bolo do casamento. O que aconteceu com o outro bolo que desmoronou? A gente serviu o bolo de pote, e foi o maior sucesso, todo mundo gostou do bolo. Agora a gente tem história pra contar, e a verdade é que o início de sonho deu tudo errado, acabou dando tudo certo. Mas é isso, gente. A moral da história é que, mesmo dando errado, acabou dando certo. Essa é a vida. Mas espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, não esquece de se inscrever no canal, se não for inscrito. Ativa o sininho pra receber as notificações do Perder Nenhum Vídeo. E deixa eu curtir as minhas mini férias, que tá acabando já. Beijo. Tchau.